Olá, meus caros ouvintes do nosso podcast da Antescola, meus antialunos e ouvintes, sejam bem-vindos. Bom dia, boa tarde, boa noite, qualquer horário que você esteja ouvindo esse podcast aqui nosso da Antescola. Estou eu aqui hoje, Nilson Figueiredo, e eu estou acompanhado do meu sócio, Jonathan Taioba. Taioba, bem-vindo aí, obrigado por participar comigo de mais um podcast. Eu ouvi dizer que os melhores podcasts é quando a gente está em dupla aqui, né? O Thiago não deve estar ouvindo isso, mas quando ele ouvir, vai ficar. E a prova disso é o convidado de hoje. Eu tenho certeza que esse podcast ele está sensacional. Por que, Taioba? O que a gente aprontou aí? Conta aí para o pessoal. Rapaz, hoje o trem vai ficar tenso. O trem vai esquentar aqui hoje. Fala comigo, meu povo. Aqui é o Jonathan Taioba. Vocês já devem reconhecer minha voz, pô. Já estamos aí em dezenas de episódios, então já está acostumado com a voz do Taioba. Já sabe quem tá só ouvindo, né? Não tá vendo, consegue pela voz já identificar, né? Mas, cara, eu quero começar esse episódio de hoje dizendo que existe uma grande diferença entre conhecer o caminho e percorrer o caminho. Vocês também estão acostumados com essa frase, mas hoje vocês vão ver por que que eu falo isso. É uma jornada muito louca do nosso convidado que a gente vai trazer aqui. Vocês vão ver que geralmente o que você vive é um pouco diferente daquilo que você planeja, daquilo que você acha que vai ser, daquilo que você acha que vai acontecer. A história real é diferente daquilo que você planejou lá no início, né? E vocês vão ver hoje, por que que eu estou falando isso? Nosso convidado de hoje é o Henrico Bertranha, tem 34 anos, já criou três empresas, quebrou duas vezes, e hoje ele tem a Bepex, que é uma empresa de distribuição de materiais para o mercado de construção civil, uma empresa aí que está com faturamento na casa dos 25 milhões por ano, com uma equipe de, pasmem, 10 pessoas. É isso aí, 10 pessoas gerando um faturamento como esse. E eu vou te falar. No mercado digital, é possível você pensar em gerar um faturamento nessa casa com uma equipe enxuta, sim. É um negócio 100% digital. É difícil, mas ainda se encontra. Agora, em negócios tradicionais, chegar no faturamento nesse nível com uma equipe tão pequena é um desafio muito grande, mas é como diz a história, nem tudo foi assim, né? Tem uma história, primeiro tem a história triste, tem os desafios para chegar nesse resultado incrível que o Henrico gerou e está gerando hoje. E a gente vai passar um pouquinho por esses desafios e experiências aqui hoje. Henrico, meu cara, valeu, muito obrigado pela disponibilidade. É um prazer receber você aqui no podcast da Antescola. Fala aí para a galera ouvir sua voz, se apresenta, dá um alô para a turma e vamos com tudo. Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite. É uma satisfação imensa estar aqui com vocês. Parabéns aí a todos pelo trabalho da escola e muito obrigado pela oportunidade. É a Show. primeira vez que eu gravo, então estou meio suando frio aqui, cara. Me perdoa se isso fica legal. Mas assim, meu nome é Henrico, eu Eu falei, Henrico, tenho. vamos fazer igual a gente batendo papo no bar, né? A gente está tomando uma cerveja aqui, né? E a gente está batendo aquele papo no bar, até para você poder contar um pouco mais das coisas do que você contaria se tivesse uma formalidade, né? Sim, e assim, pessoal, antes da gente começar, eu posso fazer um agradecimento aqui para vocês, que impactou muito minha vida? Fica à vontade. Opa! Assim, eu agradeço muito a Antescola porque eu Esse sempre sim. tive uma autoestima muito baixa comigo mesmo, com o meu negócio. E um dia, cara, um dia eu vi nesse podcast aqui, eu escutei, não me lembro se foi do Guedes ou do Taioba, mas dizendo que respeitava muito o empresário que tinha determinado resultado com determinada quantidade de funcionário, né? E aí naquela hora eu pausei, eu falei, caramba, eu tô tendo esse resultado com essa quantidade de funcionário. E aí aquilo me motivou demais, cara, acreditar em mim, no meu negócio, na minha equipe. Então, assim, muito obrigado, Antescola. Valeu de coração, o conteúdo de vocês é sensacional. Cara, valeu demais. E assim, você merece de fato reconhecimento. Eu acho que você tem todos os motivos para se orgulhar daquilo que você fez. A sua história é uma Com história certeza. absurdamente desafiadora, é uma história que tem, de fato, a gente vai passar um pouquinho por isso. Tem muita lição, muito aprendizado, demonstra muita resiliência da sua parte, demonstra, pô, disciplina, força de vontade. E se você conseguiu fazer isso do jeito que você falou aí, talvez tendo autoestima baixa, né? Pô, imagina quantos, agora que você tá, pô, acreditando, empolgado no negócio, ninguém te segura, pô. Agora é mirar na lua e ir embora, tá louco.
E curioso isso, né? Porque assim, primeiro até obrigado, tá, Henrico, pelo teu já começar assim agradecendo pelo teu feedback, porque eu acho que nem eu, nem Taioba, nem Thiago, nem o Richard, talvez tenham essa noção, né? A gente sabe que a gente está fazendo, né, o melhor possível para impactar pessoas, para poder mudar o rumo aí da trajetória empreendedora de todo mundo que está nesse ecossistema, seja dentro da Antescola ou pelo menos está acompanhando a gente, né? E eu vi esse agradecimento teu, ele também mexe com a gente no sentido assim, pô, que legal, acho que reforça, dá combustível para a gente, né, e reforça aquilo, a nossa missão aqui, continuar com isso, mas eu reforço o que o Taioba falou. Então, se você falou, pô, estava reconhecendo o meu resultado, pois então reconheça, sinto orgulho, e cara, talvez isso vai te dar mais combustível também ainda para explodir ainda mais esse teu resultado, que é fantástico, né? Muito obrigado, muito obrigado. Fico muito contente. Show, Mas mas conta aí pra gente, Henrico, conta aí pra gente, quem que é o Henrico, né? Só cara, fala aí. sou Henrico, 34 anos, sou o único sócio da Bepex. O que é a Bepex? Fala mais detalhes do que é a empresa hoje. A gente sabe que é um Ela é negócio para o mercado que uma de distribuidora de representação do aço mercado. de Isso. especiais. Na verdade, não é representação, Taioba, são aços especiais, né, geralmente perfurado e expandido. Que assim são adotados em toda a economia, agroindústria, construção, petroquímico, né? Então assim é B2B, né? Saquei. Eu assim sempre fui criado, né, como classe média até a faculdade. Tinha uma vida simples com a minha família, mas ela sempre foi muito estruturada. Meus pais sempre prezaram muito, se sacrificaram muito pela minha educação. Eu sou filho único, então assim eles fizeram todo o possível e a gente não tinha muito, né? A gente era de uma família razoavelmente simples, mas não faltava nada. Então eu não posso dizer em momento nenhum que eu passei dificuldade na minha vida. Só que uma coisa que eu sempre tive muito claro comigo, cara, e desde os 6 anos de idade, era que eu queria ser empresário. Acho não, com certeza por influência do meu pai, né? E por isso eu fui estudar finanças na USP, quando deu tempo, né? E finanças era praticamente um nome chique para ciências atuariais, né? Que é aquela faculdade que mexe muito com seguro, previdência, né? E durante a faculdade, cara, meu primeiro emprego foi numa consultoria de gestão empresarial que foi gerir a BRA Transportes Aéreos, que era uma empresa que na época chegou a ser a quarta maior do Brasil. E na época quebrou e foi para recuperação judicial. Meu primeiro trabalho, cara, lógico que como estagiário, mas foi trabalhar naquele caos, né? E assim, a gente apanhava igual cachorro, cara. Então, mais hardcore que o começo não tem, sabe? A O telefone resiliência tocava. começa aí, né? Resiliência começa aí. O telefone tocava e a gente sabia que era Xingo, sabia que era fornecedor cobrando e a gente revezava para ver quem que ia levar o Xingo da vez. Então, assim, mas assim, aprendi muito com o pessoal lá, foi uma coisa fantástica, foi, acho que não poderia ter melhor experiência para ter começado minha vida profissional, né? Só que aí, cara, quando eu tava concluindo a faculdade já, minha família tinha uma empresa de perfuração de chapas, né? E chapas perfuradas, cara, elas são usadas assim, tudo na economia, agricultura, petroquímico, né, como eu falei, construção civil, e passava por um momento bem difícil, assim, sabe? E para mim era difícil ver aquilo, e eu falei, não, eu acho que a minha oportunidade está aqui, né? Vou lá ajudar meu pai, trabalhar com ele, e, cara, foi a melhor escolha que eu fiz, acho que a melhor oportunidade que eu tive. Não, assim, por ser filho do dono, sabe, mas eu acho que eu comecei lá na função mais importante para qualquer empreendedor, cara, que é o de vendedor, né? E aí, cara, com isso eu conheci vários mercados, porque o produto nosso, cara, tem assim, como eu falei, uma abrangência absurda, tem coisa que vocês nem imaginam e que tá lá, né? E aí, cara, era viajar o Brasil inteiro atrás de cliente, o carro chegava a rodar 100 mil quilômetros no semestre, sabe? Era assim, era punk, Isso né? sim, o pessoal fala sola, como é que é? Sola no
Como é que fala para vendedor? Rasgar a sola de sapato, né? Isso aí, no caso, você gastou aí sola de pneu. Sola de sapato, pneu. Queimou borracha bastante para poder fazer tanta visita, né? Agora, o que eu acho legal, Henrico, do teu perfil, até para. Eu acho que até a gente estava conversando, eu e Taioba, sobre esse episódio em específico, né? O quão diferente é o teu negócio, né? E você com a gente lá na Antescola, eu acho muito interessante também ter aqui um momento da gente olhar, né, Taioba, para negócios a priori tradicionais, porque depois você vai contar para a gente aqui todo o teu plano, né, que você está já pensando, mas a priori tradicionais, você está falando que é uma empresa vendedora de aços especiais, né? Então, que é algo mais tradicional do que isso na economia, né? E você está com a gente lá explorando, né, estratégias do digital, então você não tá parado, né, pensando só em métodos tradicionais de venda, né? Acho que até é um pouco legal você falar sobre isso, Henrique, você estava falando né, que você começou na função de vendedor, né? E quais estratégias de venda vocês usavam e se isso teve alguma mudança aí, né, ao longo do tempo, né? Então, o que acontece, Nilson, é assim, como a gente ficava em Iracemápolis, cara, interior de São Paulo. Então, é aquela história, o cliente não passa na porta, né? Você tem que ir até o cliente. E aí, duas uma, ou você vai gastar a sola de sapato, como você falou, ou você vai anunciar nos veículos tradicionais de mídia, que é muito caro, né? Ou você começa a fazer o que a gente começou a fazer na época, que era buscar meios digitais para captar cliente, né? Então, por exemplo, Google, e-mail marketing, foi ferramentas que a gente começou a usar, né? Porque não tinha outro jeito, cara. A gente tinha que vender Brasil, e não dava para visitar o Brasil inteiro, não dava para contratar vendedor para ir para o Brasil inteiro, né? Então, assim, o digital foi essa solução. Então, a gente, desde sempre, foi um negócio físico, mas com captação digital. Legal. E aí, assim, o que apareceu de oportunidade, porque, assim, a gente vendia vários produtos para a agroindústria, né? Participamos de várias obras de usina de açúcar e álcool. E assim, naquela época, naquele começo, é a trajetória do empreendedor, né? Que é, você tem que correr para vender, aí você tem que correr para fabricar, aí você tem que gerir tudo isso, acertar o financeiro, fazer o cafezinho de vez em quando, porque ninguém é de ferro, né? Manter os pratos tudo rodando, né? Né? Loucura. Então era osso, cara. E assim, e aí nisso, para mim foi muito bom. Eu sofri pra caramba, cara, mas eu descobri a minha maior incompetência, né? Ou descobri algo que eu realmente não quero pra minha vida. O Guedes fala que a gente tem que descobrir o que a gente não quer também, né? E aí foi nessa época que aconteceu, cara, era gerir fábrica. Sou um zero à esquerda com isso, cara, eu sou tão bom nisso quanto falar árabe, sei lá, sou péssimo. E era algo que eu realmente não queria, né? Mas assim, voltando um pouco na história, né, em determinado momento, aquilo ali não estava como eu queria, não estava legal, sabe? Porque empreender com a família, cara, meio que é quase... Eu não sabia disso na época, né? Hoje eu sei, mas empreender com a família é quase igual emprestar dinheiro para amigo, né? Você tem um alto risco de ficar sem o dinheiro e sem o amigo. E aí, assim... Gostei da analogia, vou usar essa agora. Gostei, peguei essa analogia para mim na minha caixa de ferramenta aqui para eu contar para Pergunta gente, como assim. Que ele descobriu isso. Pergunta como que ele descobriu isso, né? Assim, eu era muito menino também, cara. Tinha outro nível de maturidade, né? E aí eu comecei a ter muito desgaste com meu pai, o negócio não estava legal, né? Não aceitava algumas coisas. E aí eu tive que me mandar, cara. Eu tive que, assim... escolher entre ter a empresa junto com a família ou ter a família, eu acho que tomei a decisão que, para mim, é a mais óbvia, a mais lógica, a mais sensata, que é ter a família. Né? E aí, assim, fazia 3 anos que a gente estava junto, vamos separar, vamos, cada um vai para o seu lado. E aí, cara, com 24 anos eu tinha que montar um negócio, eu só sabia vender o produto que meu pai fabricava, não sabia fazer mais nada, ninguém ia me aceitar no mercado de trabalho, para empreender precisava de dinheiro. Então, assim, a minha situação não era das melhores, né? É lógico que contava
um certo apoio, né? Não é vamos se separar e você fica aí, ó Deus dará. Mas assim, também não tinha muito, nossa situação não era, né, muito boa. E só que era época de Copa do Mundo e Olimpíadas, cara. E coincidentemente, o mesmo produto que eu vendia para as usinas de açúcar e álcool, que a gente vendia lá, começou a ser utilizado nas obras dos estádios e também nas outras obras das Olimpíadas, aeroportos e tudo mais. E aí, um belo dia, cara, estou eu no escritório, umas 8 da noite, e aí toca meu telefone chamando para participar da obra da Arena da Baixada. Cara, era um negócio monstruoso. Você já Se tinha, eu você já tava com, acessasse. você já abriu a empresa, decidiu que, cara, vou abrir um concorrente da empresa do meu pai. Na verdade, não era bem concorrente, porque assim, meu pai ia muito para a agroindústria, né? Ele trabalhava muito com café, esse tipo de coisa. E o meu viés sempre foi mais construção civil, sempre foi mais obra. Então, para a gente, foi muito fácil quando a gente falou assim: ah, vamos se separar? Vamos. Cada um vai para um lado e está tudo certo, né? Vocês combinaram quais setores cada um vai, qual nicho cada um vai atuar, né? Até porque já era, né? Assim, foi natural criar essa divisão, entendeu? Deu ir para a construção civil e ele para a agricultura. Então acabou que nunca teve concorrência, a gente nunca concorreu, né? Saquei, saquei. E E aí veio a oportunidade. Estádio te procurou e falou: estádio vamos Arena da fazer. Baixada, obra monstruosa. Se eu acertar, arrebento. Agora, se eu errar, bicho, se eu errasse, eu ia quebrar muito, filho. Eu ia me lascar. De um jeito assim astronômico. E ainda tinha um detalhe. Que condição que eu tinha de atender? Nenhuma, zero, né? Não tinha fábrica, não tinha funcionário, era eu sozinho, tinha uma merrequinha guardada, né? Não tinha como, mas eu falei assim: não, vamos. É aqui ou é aqui, cara. É aqui ou morrer, né? Ô, Taiob, isso me lembrou, sabe o quê, Taiob? Eu ia brincar aqui, me lembrou aquele jogo do pôquer lá, do evento da antescola, que o pessoal tem pouca ficha e mete aquele all-in, fingindo que tem a cartada, a maior carta do mundo, Blefa, né? né? O cara blefa para ver o que que dá, né? Mas sabe qual é o negócio? Quando o cara tem pouca coisa a perder e tem muito a ganhar, o risco assim de retorno é 10 por 1, assim. Se eu perder, pô, eu não tenho equipe, não tenho estrutura, tô começando um negócio do zero, não tem muita coisa. Mas se eu ganhar, pô, o ganho aqui é absurdo. Então a relação de risco e retorno É assimétrica, né? É é assimétrica. assimétrica, é assimétrica. Então, cara, pô, vou dar o win nesse negócio mesmo, porque se eu perder, eu não perco nada, eu não tenho nada, tô começando, mas se eu ganhar aqui, tá, assim, eu. Mas pelo que eu entendi do Henrico, talvez ele teria uma. Porque quando você entra em obras desse tipo, também tem toda uma questão de penalidade que, se você não atende, não sei se é o caso, aí o Henrico pode contar, mas Sim. normalmente entra uma penalidade bem. Que é além do que ele tem, né? Então ele teria que arcar com coisas que vai além do que ele. Aí a perda é grande, né? Não sei, foi assim também quando você entra em licitações desse tipo? Também, cara, é que assim, no caso deles não era licitação, licitação, né? Mas tinha uma penalidade gigantesca. Enfim, era. Tá certo que o Taioba disse, existe uma certa assimetria aí no risco-retorno, mas o risco de dar errado também E tem o era muito nome, alto. né? Assim, primeiro a responsabilidade do que você está fazendo, tô assumindo um compromisso que, pô, para além dessa relação de risco-retorno, tem uma questão do tipo, eu tô colocando meu nome nesse negócio e eu tô assumindo um compromisso pessoal de entregar isso aqui. Se eu não faço, pô, como é que você convive com aquilo, né? E você pode manchar a sua reputação no mercado. Eu estou entrando numa indústria que eu não quero entrar fazendo feio para depois não conseguir nenhuma outra oportunidade, contrato nesse mercado, né? Então, tem muita coisa para analisar. Não é tão simplista quanto o quanto que eu posso ganhar e o quanto que eu posso perder financeiramente no negócio desse, né? Não, não. Mas assim, pelo menos nesse momento, Taioba, eu sabia que eu tinha pelo menos a capacidade técnica e de execução para fazer aquilo, né? Só que assim, também era um risco imenso, cara, porque, por exemplo, eu não sei todos os membros da Dante Escola ou quem vai ouvir tá familiarizado com o que é um boleto, uma duplicata,
né? E aí você vender faturado, que é você dar crédito para o seu cliente, e aí todo o risco envolvido nisso, né? E assim, era uma coisa, é uma coisa que na indústria é comum. O cara compra de você e você entrega a mercadoria para ele e manda o um boletinho para ele, no amor, né? E confia que ele vai pagar. Entendeu? É muito comum na indústria isso. Só que assim, a gente dá crédito, quando você consulta o cara, ele tem um score bom, o nome dele tá limpo, né? A obra da Arena da Baixada era ainda pior, cara, porque os caras estavam assim, tão limpo quanto um pau de galinheiro, sabe? E também queriam comprar no prazo. Então, cara, ia ser um negócio muito foda. Ia ser um É, negócio muito foda. financeiramente, pelo que você está dizendo, é um risco alto, porque é como se você tivesse que colocar o caixa todo na frente com a esperança de receber em algum momento futuro, né? Então, é um risco financeiro. Você faz uma operação grande, com alto volume financeiro, com o risco de não ter esse caixa de volta, né? É, justamente, justamente. Aí você tem que saber jogar, cara. E assim, para atender, aí eu decidi fazer a única coisa que eu podia fazer na época, cara, que era terceirizar totalmente a produção, mandar para as fábricas que a gente tinha contato, né? Na época, meu pai também nem tinha mais fábrica e o produto nem tinha condição da gente atender, então tinha lá que negociar com os fornecedores. Tive que usar meu crédito com eles, tive que pegar emprestado do fornecedor em mercadoria, entregar para depois receber. Assim, foi um negócio complicado, sabe? E assim, acontecia dos caras atrasarem, né? Cara. Moral da história é assim: se os caras não me pagassem, meu voo de galinha, cara, ia pro espaço, né? Só que não no bom sentido. Só que, assim, como era aquilo ou nada, cara, eu falei: vamos, né? Vamos. E briguei com os fornecedores para pegar amostra. Fui lá na arena. Eu lembro até hoje, cara. O cara ligou querendo uma amostra para 2 dias depois. Aí eu cheguei, a amostra pesava 30 quilos. Aí eu dei o que fazer para um fornecedor lá conseguir fazer essa amostra para mim. Aí eu comprei a passagem para Curitiba. E vai eu no avião de roupa social levando uma amostra de 30 quilos no braço. Aí você já imagina como que eu cheguei lá, né? Suando igual um camelo velho lá. Na frente da diretoria do Atlético para negociar o negócio. Complicado, assim, sabe? Isso aí a Globo não mostra, né? Esse tipo de coisa aí, né? É. Essas são as histórias legais de ouvir, né? A parte do bastidor que o pessoal não sabe, né? E assim, gente, aí nisso, assim, para dosar esse risco, né? Eu tive que jogar um belo de um xadrez, cara. Um belo de um xadrez, assim, sabe? Para não tomar calote, para conseguir receber, saber em quem chegar, saber com quem reclamar, saber o que entregar, com qual cronograma, o que deixar faltar para o cara reclamar, e aí eu falo assim, faltou porque você não me pagou, só que o negócio já estava pronto ali para ser entregue assim que o pagamento fosse liberado, entendeu? Então, cara, foi um puta de um xadrez. Eu sabia que eles iam atrasar pagamento, sabia que ia dar dor de cabeça, sabia que eu dependia de terceiro, e depender de terceiro é uma tristeza, né, cara? Porque é complicado, né? Sabia que a obra estava com orçamento estourado e o meu item era um item de acabamento, e acabamento geralmente é quem fica com o rabo de foguete. Então, foi, trabalhei igual um camelo, dias e dias de sono aí perdido, uns 20 quilos a mais, muita cerveja para dentro, né? Vários meses aí, indo para Curitiba toda semana. Isso E foi aí, que ano, cara, mais ou menos, Henrique? Que período foi esse aí? 2013 por aí, 13. cara. 13, 14. 13, 14. Legal. E aí, cara, muito sufoco, né? Muito sufoco mesmo, durante a entrega. E eu acho que a notícia meio que se espalhou também, a internet também ajudou, né? E aí, na sequência, apareceram várias outras obras, cara. Apareceu o Fiat de Goiânia, em Pernambuco. Apareceu parte do estádio do Maracanã também, para vender esse mesmo item. Parte da Arena Pantanal, Parque Olímpico no Rio também. Apareceram várias obras, assim, sabe? Tudo com os mesmos produtos e tudo na mesma história da Arena.
Mas aí você parou de levar 30 quilos de amostra no avião, no braço, né? Parou de fazer isso, né? Pelo menos. Ah, legal, legal. Agora, e uma coisa, você teve. Então, isso aí foi, pelo que você está contando, foi o um momento onde a tua empresa, né, depois de você ter desassociado da empresa do seu pai, foi onde você considera que teve o ponto de inflexão, ou seja, foi quando você começou realmente a ter resultados expressivos, porque você teve esse primeiro case, né, da Arena da Baixada, na sequência você foi fazendo vários outros, e aí a coisa começou a engrenar forte aí no teu lado, né? Nilson, foi quando eu virei homem, sabe? Que foi quando eu tive que aguentar o peso da responsabilidade, sabe? Não foi fácil, mas assim, graças a Deus, há muito trabalho e há um pouco de sorte também, deu tudo certo, cara. E assim, o resumo disso, nessa época, eu tinha meus 25 para 26 anos e uma bela de uma grana na conta, sabe? Tinha ganhado meu primeiro milhão. E aí eu me achei o máximo, né, cara? Primeira empreitada, tudo deu certo. Ah, Eike Batista vai ficar pequeno. Você sai se achando o Hulk, né? Bill Gates, o novo Bill Gates aqui. Já, daqui a pouco eu tô sendo listado entre os top 10 mais ricos do país, assim, é inevitável, meu sucesso é inevitável. É o Steve Jobs do aço. Ninguém me para, agora Vai acabou, nessa. esquece. Vai nessa. E aí tinha um detalhe, cara. Eu detestava. Só que, apesar disso, né, eu detestava o que eu fazia. E eu queria muito ir para um negócio, cara, que custasse menos meu emocional. Que dependesse menos de fábrica, que dependesse menos de terceiro, que eu pudesse exercer um pouco daquilo que eu tinha aprendido na faculdade, como financista, né, que sempre foi um negócio que eu gostei muito. E aí, cara, no alto dos meus 26 anos, eu tive uma ideia genial. Genial. Eu olhei assim e falei: se eu investir meu dinheiro num fundo de ações, ele vai render 30% ao ano. Se eu investir meu dinheiro na renda fixa, ele vai render 12% ao ano. E se eu investir numa factoring, ele vai render 100% ao ano. Aí o que que eu vou fazer para Fácil, ter né? renda passiva? Renda passiva, montar uma factoring. Aí peguei e chamei um amigo meu de faculdade para ser meu sócio. E assim, a factoring tem um problema, né? Que geralmente é a fraude, certo? Duplicata fria, esse tipo de coisa. E eu pensei, como que eu resolvo isso, cara? Eu vou atuar de duas formas. Eu sou bom para vender em obra, eu sou bom para tocar esse tipo de coisa, mas consigo tirar um pouco o pé. E então eu vou fazer as vendas para ter certeza que as vendas que a gente vai descontar são vendas quentes, né? Fico com uma comissãozinha aí da venda também, que aumenta um pouco o meu ganho, e vou trabalhar nichado. Vou trabalhar com uma factoring nichada, num setor que eu conheço. Com o público que eu conheço, com os sacados que eu conheço, vai dar tudo certo, né? Assim eu me livraria do risco da fraude e atuaria na minha zona de confiança, né? Parecia tudo perfeito, só que não. Porque assim, o cliente que depende de factoring, geralmente ele já está ferrado. É, ele já tá no, o risco já é alto, né? Para ele depender, ele E ele já não não está tem o ferrado crédito. por um bom motivo, né? Ele está ferrado ou porque ele é muito ruim, ou porque ele é desonesto. E eu achava que eu sabia lidar com isso. Eu jurava que eu sabia lidar com isso, por causa da minha experiência. Só que não também, né? Resumo, um ano depois eu estava falido, com o nome sujo, ferrado. E aí, assim, cara, essa época, para mim, foi uma das piores fases da minha vida. E foi uma das piores fases porque eu tinha casado fazia um ano, o casamento estava péssimo, me divorciei. Pouco tempo depois, minha mãe faleceu. Minha mãe, que eu era, tinha muito amor, muita conexão, a gente era muito ligado, faleceu. Empresa quebrada, psicológico no buraco. Fiquei naquela Henrique, desgraça, diga. deixa eu explorar um pouquinho todo esse momento aí. Primeiro, assim, você veio de um sucesso astronômico, estava lá dentro das proporções do que você estava fazendo. Pô, apostei num negócio aqui que ia aceitar um projeto gigante, que eu não sei se eu consigo, assim, acredito que eu consigo, mas eu sei que vai ser difícil, mas deu certo, saiu com
sete dígitos na conta, e é tipo aquele cara que fez um lançamento, investiu 100 mil e voltou 1 milhão, e ele acabou de fechar carrinho do lançamento e tá empolgadaço, achando que, pô, agora eu vou ficar milionário, vou investir esse negócio, agora eu sou bom no negócio, né? E aí você toma um tombo logo depois, que é montar um outro negócio, assim. A primeira pergunta, só para entender o cenário. Quando você foi para a Factory, o que que aconteceu com a empresa de aço? Você fechou, você largou aquilo, ou você tocou as duas em paralelo? Como é que foi esse movimento? Eu meio que larguei, meio que deixei ela de lado para tocar só a Factory, através como se fosse uma representação comercial para os clientes da Factory, entendeu? Já que os clientes eles eram do nicho que eu conhecia. Entendi. E assim, cara, eu acho que esse tombo foi uma das melhores coisas que me aconteceu, porque é uma lição de humildade. É a hora que você vê que as coisas não são tão fáceis, Não, e aí que eu você. volto lá na frase que eu falei no início, e eu falei que vocês iam entender por quê. Existe uma grande diferença entre conhecer o caminho e percorrer o caminho. Tipo, cara, quantas vezes, isso em todos os mercados, quem está ouvindo aqui vai se identificar com essa parada, porque não é possível que esse negócio só acontece comigo. E com o Henrico, assim, deve acontecer com todo mundo. Do tipo, cara, você acerta e você acha assim, cara, eu sou bom, assim, eu tinha até dúvidas sobre mim, mas agora eu percebi que eu sou bom mesmo, assim, eu consegui fazer, né? E aí o que acontece? Você, então, já visualiza e você traça um plano, traça um caminho, e você pensa, cara, tive uma ideia que vai me deixar rico, vai me deixar milionário, você já começa a olhar onde compra Ferrari, onde que você vai achar essas coisas, já começa, tipo assim, vai dar tudo certo, vou virar, vai dar bom. Porque não tem como, assim, você tem uma ideia que ela faz todo sentido, sei lá, um teste, um produto novo, um lançamento novo, uma estratégia de venda, uma parceria, um negócio, no seu caso, uma empresa. Você tem uma ideia e você tem certeza que aquilo vai dar certo. Só que quando você implementa, dá merda. E aí você olha e fala assim, cara, no mapa tava tudo certinho, só que quando eu fui percorrer o caminho, eu descobri que tinha um monte de coisa no caminho que eu nem sabia que existia. Eu Existir. achei que eu estava preparado, mas eu não estava preparado porque veio um monte de coisa que eu não sabia que existia. E aí vem a diferença entre conhecer o caminho no sentido de, cara, eu mapeei, Imaginar, né? coloquei no Maps, mas eu não percorri esse caminho ainda. E aí quando você começa a percorrer, você percebe que, bicho, aquele mapa que eu tracei tá furado. Aquilo ali não é do jeito que eu imaginei, né? E você percebe que a sua ideia brilhante não é tão brilhante assim. Exato. E Taioba, deixa eu explorar um ponto aqui que é importante. Tem um insight aqui que o pessoal talvez não tem muita clareza, mas tem uma coisa que aconteceu na história do Henrico aqui que ele contou, e isso é muito comum acontecer com outros empreendedores, que assim, tem que tomar cuidado com as emoções positivas, né? Tem até um estudo que fala assim, por exemplo, como é que é a nossa capacidade de assumir risco? A sua noção de risco, ela muda conforme você vai tendo sucesso. Então, o aprendizado aqui, assim, você tem que tomar cuidado, tanto cuidado com o sucesso quanto as derrotas também, né? E aí o Henrique falou, foi uma grande lição de humildade. Mas, cara, é isso. Essa jornada sua, Henrique, nesse momento, eu acho que ela mostra muito isso. Isso que o Nilson trouxe, de, pô, você não é tão bom. Você precisa buscar esse equilíbrio, de saber que você não é tão bom quanto muitas vezes você acha que você é, mas outras vezes você também não é tão ruim quanto você acha que você é. Porque você pode correr o risco de, em alguns momentos, você se achar o cara que sabe de tudo, e você tem que entender que, bicho, eu não estou enxergando tudo que existe. Tem pontos cegos que eu não estou vendo, e isso pode me colocar em riscos. Mas tem momento também que você se acha a pior pessoa do mundo. Quando você quebra um negócio, quando você percebe que a sua ideia é brilhante, que você apostava nela, dá errado, você também começa a achar que você é a pior pessoa do mundo. Tipo, cara, não sei nada, né? Se essa ideia que eu tinha certeza que Deus queria dar certo não deu certo, assim, eu não sei nada. Qual garantia que eu tenho que a minha próxima ideia vai funcionar? Você não tem, né? E aí vem esse baque de humildade. E aí eu queria falar um pouquinho o quanto isso é valioso para a gente, porque isso é uma parada que a gente foca muito na escola.
Antescola é o lugar que a gente valoriza experiências e repele pitacos e opiniões infundadas. Porque, pô, olha só pra você ver o caso do Henrico, e eu posso falar de vários meus que são exatamente iguais. Do tipo, cara, eu tenho ideias absurdas para os meus próprios negócios, de coisa que eu nunca fiz, mas que faz todo sentido. Nunca fiz, mas faz todo sentido. Quando eu planejo o caminho, eu falo, cara, não tem como isso aqui dar errado. É perfeito, eu vou fazer isso, isso e isso, e vai dar muito certo. E essa ideia falha, o que que me mostra? Que ideias, que pensamentos, que projetos que eu nunca executei, eu não tenho nenhuma garantia de que aquilo vai funcionar. A única garantia que eu tenho é olhar para trás e ver o que eu fiz e o que eu não fiz e o resultado disso. No final das contas, o pitaco, a opinião, o que eu acho que poderia funcionar, não vale de nada. O que vale é a minha experiência que eu já apliquei, validei e testei. Então, pô, se isso é o que realmente vale, se por melhor que você seja, você erra, eu não quero saber dos seus pitacos, eu quero saber das suas experiências, porque elas são reais, elas são válidas. Então, dentro da escola, a gente cria um ambiente onde, cara, esquece o seu pitaco, esquece aquilo que você acha, esquece aquilo que você faria, eu quero saber o que você fez. Isso. Vamos pegar a experiência, porque é a experiência que vale, ela já foi comprovada, né? E eu acho que essa pegada, e eu falo isso aqui para levar isso para todo mundo, quem está ouvindo, pô, começa a trazer essa ideia de valorizar experiências reais, aprender com a experiência do outro, ao invés de ficar pegando pitaco de quem nunca fez o que você está querendo fazer e está te falando o que você deveria fazer, sendo que ele nunca fez. Muito cuidado com isso, né? Nem tudo que a gente planeja funciona, e o Henrico é a prova disso aí, né, Henrico? Sim, sim. Tanto que assim, Taioba, pegando o gancho do que você está falando, o plano da Factory, cara, para mim ele era perfeito. Eu peguei todas as arestas, né, de risco, e aparei. Falei, não, mas o risco é fraude. Não, não vai ter, porque a venda sou eu quem faço. Mas a margem é pequena. Não, a margem vai ser ainda maior, porque eu ainda vou ter a comissão daquilo que eu vender. Né? Porque, assim, as fábricas, elas têm essa característica de serem ruins de venda e boas somente na produção. Né? Então, eles recebem e comissionam as vendas que você faz. Então, assim, minha rentabilidade vai ser maior, meu vai ser menor, apoiando, ou sei lá, trocar pro cara que cria boi, entendeu? Não, vou trabalhar só no que eu conheço. Então, assim, o plano era perfeito. Né? Modéstia à parte, o plano era muito bom, cara. Só que, como você falou, o mapa é completamente diferente do território, cara, e o grande segredo das coisas está na execução, né? Não é uma boa ideia. De boa ideia, o inferno está cheio. O que conta é a execução daquilo que você está fazendo. E isso é a prova, cara. Foi pro buraco, né? E, de novo, assim, para mim foi uma das melhores lições, porque eu era muito arrojado, aprendi a ficar mais na retranca, né? Então eu acho que o grande segredo das experiências ruins da vida é você aprender com elas. Se você apanhar e aprendeu, a experiência valeu. Cara. Exato. Agora, se você apanhar e não aprender, a experiência não valeu de nada, né? A gente falou, ou você tem resultado, ou você aprende. Só que, né, você não tem resultado, ou você aprende. Então, faça da tua, entre aspas, derrota, que eu não acho que é uma derrota, pelo contrário, porque que nem você falou, Henrico, se tem um aprendizado, tem valor, né? E aí, se você consegue tirar isso da tua experiência, maravilha. Agora, o que o Taioba falou também é importante. Por que fazer você, se você pode aprender da experiência do outro, cortar caminho e evitar você fazer o erro que alguém já cometeu, né? E esse eu acho que é o grande segredo, né? Da escola, grupos de network em geral, onde a gente consegue ter esse tipo de experiência de quem já viveu aquilo, né? Agora, deixa eu te fazer uma pergunta, porque eu não queria perder também algo que você trouxe e que foi significativo, que é todo o baque pessoal que você teve, fim do casamento, perda da sua mãe, e o peso disso associado ao momento que você estava vivendo nos negócios. E eu não sei se é algo que você se sente confortável em falar, mas você levantou a bola e talvez a gente explore um pouquinho mais isso. Mas... como que você vê a relação de todo esse baque pessoal, de coisas dando
vamos dizer, coisas dando errado na vida pessoal e a influência disso nos negócios. Será que a ideia realmente era tão ruim assim da Factory? Ou será que é porque você estava vivendo um momento pessoal difícil e isso impactou na sua, no, nos seus negócios e a Factory não deu certo por causa do que estava acontecendo? Ou será que é o inverso? Será que, por exemplo, talvez a crise no relacionamento, no casamento, veio porque o negócio estava indo tão mal que você, como Henrico, pessoal, né? Você acabou se abalando com isso e afetou no relacionamento e levou ao fim do relacionamento, enfim. Porque, no final das contas, a gente que é empreendedor sempre tem esse negócio de separar, né? Vida pessoal, vida profissional, mas, pô, não dá para fazer isso. Na prática, não dá. Você é um ser humano e se o negócio vai mal, você vai. Não tem como eu compartimentalizar quem eu sou. A vida. Não dá. Eu sou eu, e se dá errado de um lado, eu vou abalar o outro, né? Enfim. Sim. Assim, Taioba, no meu caso, a quebra da empresa veio antes. As outras porradas vieram só para derrubar um pouquinho mais, sabe? Então, assim, se o psicológico não fosse ficar ruim por causa da empresa, ele não tinha como não ficar em razão dos acontecimentos pessoais que vieram depois. Uhum. Né? Então, nesse caso, eu acho que, pelo menos para mim, não teve uma relação. Mas, assim, eu concordo com você que se você está com um problema pessoal, isso vai influir diretamente no seu negócio e não tem como, né? A gente tem que ter um equilíbrio ou pelo menos uma harmonia entre essas coisas. Falou tudo, Henrique. A gente fala da harmonia entre vida pessoal, saúde física, né? Você está olhando para a tua saúde, que você vai ter mais disposição para o teu negócio, aí você vai, trabalha melhor no negócio, aí você tem mais resultado no teu negócio, aí você volta mais feliz. Volta não, hoje em dia tá todo mundo, até na pandemia tava trabalhando em casa, né? Aí você fica feliz, aí tá mais feliz, direciona mais energia, né, pro relacionamento, aí o relacionamento é melhor, aí você vai, sabe? É tudo, essa harmonia, ela também tem um círculo vicioso positivo, né? Você pode ter um aproveito onde essas coisas se enquadram. Agora, Henrico, voltando aí pra tua história. Então, essa foi tua primeira empresa, que você falou que teve duas que faliram, né? Então, você quebrou a Factory. Conta aí, depois, como é que você saiu disso? Qual foi o próximo passo? O que veio depois aí na tua trajetória? Cara, aí assim, Nilson, psicológico ferrado, né, empresa zicada, foi quando... Fiquei uns 6 meses sem saber o que eu estava fazendo lá, mas também não ia ficar em casa, porque não tinha como, né? Ia ser pior. E aí foi quando, cara, o meu ex-sócio da Factory, e eu sou muito grato a ele por isso, assim, ele me indicou um coach, que era um cara muito bom, e eu também não tinha como, comecei a fazer terapia, né? Então foram duas coisas que me fizeram segurar a onda, cara. Terapia para tentar me conciliar com o passado e um coach, assim, para conseguir ter visão de futuro, ter visão do que tem que ser feito, do que eu faço hoje, né? E aí, assim, nessa busca por conhecimento e coragem, né, eu voltei, né, a fazer aquilo que eu já sabia fazer, que era negócio de metal perfurado, expandido mesmo, sem produzir nada, né, só revendendo. E por que que eu fiz isso, cara? Eu tinha acesso à fábrica, tinha clientela, tinha os representantes, conhecia o setor, né? Então assim, foi um caminho natural para eu voltar, né? Porque se aos 24 ninguém ia me aceitar no mercado de trabalho, aos 28 menos ainda. E aí, cara, eu tinha lá meus 28 para 29, eu fui me restabelecendo, fui pagando as contas, fui acertando os atrasados do passado, né, da primeira empresa. Fui fazendo as coisas aos pouquinhos darem certo de novo, né, mas assim, com proporções muito menos animadoras. Até porque era a época da Dilma, né, a economia não estava legal. Mas aí, assim, com um pouco mais de consistência e regularidade. Só que assim, aí eu ainda tinha, e aí eu vou abrir um parênteses aqui, porque é um negócio que vocês falam muito na escola, e eu passei por isso. Eu tinha um time júnior e a empresa me consumia muito, sabe? Era de novo, eu vendendo e fazendo tudo.
Aí, um pouquinho mais para frente, eu consegui duas funcionárias excelentes, mas assim, elas eram estagiárias, depois foram contratadas, né? Mas eram juniores, né? Elas faziam o melhor, me ajudavam muito, só que dentro do limite delas. Então, assim, a empresa era completamente centralizada, né? E, cara, você era o operacional inteiro, né? Você fazia todo o operacional, a engrenagem para rodar precisava de você, basicamente isso, né? Então, assim, a empresa continuou centralizada, continuou dependendo de mim, e eu não estava contente com aquilo, né? Precisava encontrar uma maneira de fazer dar certo, cara. Só que a minha vida foi voltando pro lugar, né? Eu conheci uma outra menina, gostei muito dela, vivi uma puta de uma história legal, né? Puta de uma história legal mesmo, assim. E a gente foi morar junto, depois se casou. Tava tudo indo bem, tudo indo bem mesmo. Eu digo até que foi uma das primeiras vezes da minha vida que eu fui feliz, né? E voltou a sobrar um dinheirinho, e adivinha qual foi minha ideia genial de novo? Não, você não vai falar isso não. Você não vai contar, você não vai falar isso não. Eu fiz essa cagada, cara. Só que assim, dessa vez eu fiz diferente, né? Títulos menores, vendas confirmadas, né? E por incrível que pareça, cara, começou a dar certo. E começou a dar bem certo, né? Já estava girando uma quantia boa por mês, a empresa de aço estava estabelecida. Então assim, eu já estava, tinha dois negócios ali que eu sabia como fazer, sabia como levar. Você voltou com a empresa de aço, então? Voltei, porque as funcionárias que eu tinha, elas eram dessa empresa de aço. Entendi, né? Entendi. As meninas, né? Uhum. E, cara, só que aí é que aconteceu, a Factory foi crescendo, trazendo um monte de cliente novo, a minha ex-esposa, ela era bem proativa, bem comercial, trouxe vários clientes. E aí eu achei que tava por cima da carne seca outra vez, né, cara? Mas assim, dessa vez com muito mais humildade também, né? E muito mais cabeça no lugar também. E aí, cara, a vida, ela é uma caixinha de surpresa, né? Ela vem e me dá outra porrada, cara. Minha esposa, por uma fatalidade, veio a óbito. Eu fiquei muito, muito mal. Tentava me refugiar no trabalho assim, só que era extremamente difícil. E aí, quando eu já tava na merda, né? Adivinha o que aconteceu com os clientes da Factory? Começaram a dar tombo de novo. Só que eram outros, tá? Eram outros. Pelo menos esse erro eu não cometi. E aí a operação caiu pela metade, mas eu segui. Foi um momento, assim, bem desanimador, cara. Mas fui tocando, né? Empresa minguou pra caramba, diminuiu muito. As duas eram muito centralizadas em mim ainda, né? E aí, cara, um psicológico fodido de novo, né? E vem uma outra porrada. Eu tinha um representante lá que ele estava vendendo uma quantidade muito boa por mês, só que um tempo depois eu descubro que ele não estava vendendo, ele estava me fraudando e acabou me dando um calote lá, um tombo, golpe, eu acho que é o termo. Que foi dos 300 pau, cara. E na época, assim, isso me jogou abaixo de novo, né? A empresa quebrou de novo. A Factory ou a empresa de aço? Empresa de aço. Por causa desse golpe. Só que aí, cara, o que me ajudou foi o seguinte: eu tinha feito algumas pivotagens na empresa de aço um pouco antes. Nem sei dizer se é pivotagem ou se é só arriscar fazer algo mais bem feito do que se fazia, né? O que eu fiz, cara? Contratei alguns vendedores já com experiência, né? Ou seja, gente mais sênior. Contratei um consultor para ajudar a me tirar do operacional, porque tinha um detalhe. Eu comecei a contratar gente com um pouco mais de experiência, contratar consultor, não é porque eu achava aquilo legal, eu precisava, né? Já que eu estava gerindo uma segunda quebra, cara, e aquilo ali consumia todo o meu tempo, então a empresa precisava rodar sem mim. Então, nessa necessidade, cara, contratei um pessoal mais sênior, né? Então, aquilo ali, cara,
aconteceu o seguinte: quando o representante me deu esse golpe, a empresa foi para o buraco de novo, só que, ironicamente, alguns meses depois ela voltou a dar certo nesse modelo novo, entendeu? E aí foi aí, cara, que eu vi a luz no fim do túnel, que eu comecei a entender os ajustes que eu tinha que fazer naquele modelo, baseado na minha experiência, os ajustes que eu tinha que fazer no modelo para ele funcionar. Entendi perfeitamente que eu... Perfeitamente não, né? Mas assim, entendi qual teria que ser meu trabalho dali por diante, qual era a minha vocação. Aqui, eu queria só destacar, porque eu não sei se eu entendi errado, tá? Mas foi uma... Foi uma cara, um puta movimento de muita coragem, porque você tinha tomado um tombo, a empresa estava, você falou que a empresa estava, tipo, fundo do poço, buraco e tal, você também não estava bem emocionalmente, só que você meio que reinventou a empresa no meio desse loucura toda. Tipo, cara, se a empresa tomei um calote de 300 pau, isso certamente impacta no caixa, não tem dinheiro, as coisas não estão bem, e você começa a contratar sênior, começa a contratar consultor, começa a investir mais no negócio, a maioria das pessoas iriam no caminho contrário. Pô, tô sem caixa, tô sem dinheiro, vou começar a contratar sênior agora, vou contratar consultor. É. Pô, eu quero contratar júnior, eu quero diminuir meu passivo, quero diminuir minha folha de pagamento, quero diminuir meus custos, e aí você acha que você está indo no movimento de salvar o negócio, você está derrubando o negócio. Como que você percebeu do tipo, cara, meu negócio está quebrando, eu não tenho dinheiro, mas vou aumentar meu custo fixo com pessoas para salvar meu negócio? Porque é meio irracional, assim, é meio... Não sei. É meio contra-intuitivo. Tá? Contra-intuitivo. Como que você chegou nesse pensamento? Porque não é um pensamento que a maioria das pessoas teria. Eu acho que a maioria das pessoas iriam numa no outra direção. Foi totalmente contra-intuitivo e foi muito mais por necessidade, né, porque aquela quebra estava me dando muito trabalho e eu não tinha como ficar ali. Só que eu já tinha percebido que eu não tinha outra opção de vida, né? Se eu ficasse só gerindo a quebra, ia chegar um determinado momento, não ia ter mais caixa para nada, não ia ter como pagar ninguém. E aí ia morrer de vez, né? Ia morrer de vez, né? É, mas assim, eu tô achando riquíssimo, Rico, o que você está compartilhando aqui, assim, sensacional a tua experiência. E para quem está ouvindo aí, acho que não tem noção do quão rico é esse compartilhamento que você está fazendo. Porque a gente fala isso para as pessoas, a gente fala, cara, confia, confia, vai por esse caminho. E aí todo mundo, né, Taioba? Todo mundo diz, não, não acredito, é muito caro, custo fixo. Eu falei, cara, vai por esse caminho. Engraçado que você falou que você foi por esse caminho por necessidade. Então, quem está ouvindo a gente, não espera chegar à necessidade. Dá para fazer sem virar necessidade, entendeu? É um apelo aqui que eu faço, porque, cara, a experiência do Henrico aqui está sensacional. Aproveita isso, aproveita os insights, entendeu? Ele aprendeu por necessidade. A gente fala, cara, tem um caminho se você fizer isso de maneira planejada, de maneira estruturada, tem como fazer isso. Você só precisa confiar que esse é o caminho, né? Mas confiem, dá certo. E assim, como vocês estavam falando, foi totalmente contra-intuitivo, foi uma decisão muito difícil de ser tomada, foi por necessidade. E a forma como eu fiz foi assim, Wilson. Eu tinha 70 mil reais num caixa guardado. 70 mil. Eu cheguei para todo esse pessoal que era um pouco mais sênior. Falei assim, galera, a gente tem 3 meses, esse caixa dá para 3 meses. Vamos fazer rodar? Se isso aqui não virar em 3 meses, eu vou ter que encerrar, porque eu não vou ficar devendo para funcionário. Posso dever para banco, para governo, depois eu acerto, a gente reparcela, mas assim, para a família, eu não devo, né? É antiético dever. E se passar esses 3 meses, eu vou ter que acertar as contas com vocês e vida que segue, né? E aí, esses 60 aqui, se precisar, eu aumento um pouquinho o buraco ali na empresa que já está indo para o buraco mesmo, né? Porque você já está num buraco de 20 metros, o que é ir para 25? E aí, assim, cara, ironicamente, graças a Deus, por sorte, né? Ou talvez por metodologia também, ou um pouco de tudo, deu certo, cara. Deu certo. E aí, de lá para cá, cara,
assim, depois que eu foquei nisso, que eu falei, o negócio é esse, vamos fazer bem feito, aí foi subindo, foi crescendo, as pessoas foram evoluindo, fui dando treinamento, né? Então, assim, valeu a pena. E a empresa de factoring, a segunda, você fechou? Eu tenho ela aberta, mas eu não movimento muito, não. Entendi. Não movimento. Caramba, mas precisou para você passar por dois baques, assim... Duas porradas. Duas porradas bem fortes da vida, tanto no âmbito dos teus negócios, quanto no âmbito pessoal, né? E, cara, muito bom ver que você deu a virada, né, virou aí, a gente, pô, acho que a tua história aí, ela é inspiradora, né, espero que quem esteja escutando saiba que sempre tem, né, uma chance aí de você virar o jogo. Já te parabenizando aqui, Henrico, por tudo que, tua resiliência, né, tua resiliência e tuas conquistas. Obrigado. E você tem que ser orgulhoso, sim, você começou falando, né, agradecendo a gente pela, pô, cara, só por você ter passado tudo isso, ter virado o jogo, cara, sensacional, meus parabéns. Tem que ter muito orgulho mesmo, tem que bater no peito e falar, cara, eu fiz isso, entendeu? E você tem que se orgulhar, sim, por isso. Agora, Henrico, e futuro, cara? Como é que você está enxergando? Até talvez a pergunta seja, né, você está com a gente na Antescola, por que a Antescola, o que você está vendo aí do digital, o que você vê de futuro para a tua empresa, né, de aço? Como é que você enxerga aí o digital, a Antescola? Como é que você veio parar aqui com a gente? O que está achando da experiência e acho que e tua visão de futuro, né? Assim, Nilson, o que aconteceu, cara? Quando tudo isso estava indo bem, sabe? Veio a pandemia. E a pandemia foi mais ou menos assim, a empresa já estava indo razoavelmente bem, estava com caixa, estava conseguindo acertar as contas passadas, né? Quando veio a pandemia, cara, falei assim, já passei por tudo isso, vou dar um jeito nisso aí também, né? Só que eu só preciso fazer uma coisa antes, cara. O que é a pandemia, né? O que é a pandemia no meio disso tudo? Então. E aí, cara, eu falei assim, cara, eu vou lidar com isso. Vou lidar, só que eu preciso fazer antes uma coisa que eu nunca fiz. Eu preciso ficar 20 dias na minha casa, tirando férias, descansando. Porque até então, minha vida só foi estresse, né? Só correria, né? Problema. Eu preciso ficar 20 dias vendo Netflix, tomando minha cerveja, e aí tirando minhas férias, sem viajar, sem fazer nada. E aí, cara, na pandemia foi quando, depois, né, que os 20 dias de férias, cerveja, hambúrguer, não, agora tá na hora de criar vergonha na cara, sentar e resolver esse problema. E aí foi quando eu comecei a ouvir vários podcasts, buscar conhecimento, buscar livros, e foi nisso que eu comecei a chegar nos grupos de network, foi aí que eu mudei meus hábitos, né? Mudei meus hábitos para acordar muito mais cedo, estudar, ler livros, ler podcasts, entrevistas, aprender com a experiência dos outros. E aí também, isso aí já mudou meu mindset, mudou minha mentalidade. E, cara, o que acabou acontecendo foi que eu comecei a aprender muito, muito com o pessoal do digital. Eu tinha até a ideia de mudar de negócio, né? Então, eu entrei a princípio nos grupos, cara, para falar assim, não, eu tenho esse negócio é assim, não cresce muito mais que isso, e eu quero ter um outro negócio digital agora. Só que aí eu entrei nos grupos, cara, e eu acabei vendo que não, meu negócio é muito bom, que eu tenho que fazer ele crescer. E aí eu tô com um planejamento aqui, tô alinhando isso com a equipe para a empresa crescer bem esse 2023. A gente quer crescer pelo menos 3 vezes, né? Desculpa, crescer pelo menos 3 vezes em 2022. E a gente tem visto isso como possibilidade, primeiro, por uma série de coisas que eu tenho aprendido com vocês, né? E segundo, porque é possível, né? Agora eu sei que é possível. A pandemia, ironicamente, foi muito boa para mim, por 2 motivos. Me transformou como pessoa física, mentalidade, me colocou disposto a me relacionar com muita gente nova, fera demais, a aprender.
E para a empresa, ironicamente, foi bom, cara, porque o preço da matéria-prima subiu bastante, a gente foi beneficiado diretamente com isso, porque o nosso faturamento sobe na mesma proporção, né? A gente viu que dá para implementar muitos novos produtos e com isso crescer. E, cara, e aí, grande parte disso, cara, grande parte dessa visão que eu estou tendo, grande parte disso que tem acontecido comigo, eu devo à Antescola, né? E assim, Antescola é excelente e faz toda a diferença na minha vida. Primeiro pelo networking, porque grupo, comunidade, cara, é uma vantagem competitiva. Você tá do lado de gente fera, foda, é uma vantagem competitiva. Segundo, porque o ensinamento é difundido segundo a prática. Não tem eu acho, tem o gestalt, né? Tem eu vivi, foi dessa forma, isso te aconteceu. E terceiro, porque vocês têm metodologia, cara. E uma metodologia eficiente para que essas trocas de experiência sejam feitas. Então, assim, é fera demais. E aí, a observação que eu tenho é assim, por mais que sejam negócios diferentes, né, por mais que tenha uma galera do digital, eu do físico, e outras pessoas do físico também, e muitos negócios nada a ver um com o outro, por mais que sejam diferentes os negócios, os problemas são parecidos. Né? Vai ser treinamento, pessoas, produtividade, gerenciamento de rotina, estresse. Os problemas são praticamente os mesmos em todos os setores. Então, você sempre sai com mais conhecimento do que entrou. Sempre sai com mais conhecimento, mais preparo do que quando você entrou. Então assim como o comentário, né, que eu falei no começo dessa entrevista que vocês fizeram, e que realmente mudou meu jogo e fez eu dar muito mais valor a tudo isso, e assim como vocês também escreveram no evento que teve agora, que um insight pode valer toda a sua anuidade, cara, vale mesmo. Eu recomendo demais, foi uma experiência muito fera para mim, e eu espero poder ajudar, né, espero poder ajudar todos aí que querem me colocar à disposição, compartilhar talvez muito mais fracasso do que sucesso, porque é assim que a gente aprende, mas tenho aprendido demais com você, cara, sem vocês, sem passar pelas mesmas porradas que eu passei antigamente. Então, obrigado, pessoal, foi fera demais aí. Legal, sensacional. Pô, obrigado você, Henrique, por contar a história, compartilhar a experiência. Concordo contigo, porque o pessoal valoriza muito os sucessos, né? Mas ninguém está para falar dos fracassos ou buscar troca de experiência com quem já fez um caminho. E não é nem que não recomenda, porque como você falou, o gestalt não é que a gente vai dizer para você faça isso ou não faça isso. É dizer o seguinte, eu passei por isso e o que aconteceu na minha experiência foi tal, tal, tal. Não significa que a sua experiência vai ser idêntica, né? Mas significa assim, o que você vai fazer com essa informação, aí só você vai dizer, né? Mas é a experiência rica que já passou e pode complementar alguma coisa. Talvez mude um pouco o processo de tomada de decisão da pessoa, né? É riquíssimo. Certo, Tarola? É riquíssimo isso, porque eu, inclusive, devo muito a você e ao Hugo nesse evento da Antescola. A gente bateu altos papos lá, E eu saí, cara, em momento nenhum, ninguém falou para mim, faça assim. Você contou sua experiência, um contou a dele, e eu saí com um negócio que vale ouro para mim, que eu já estou implementando na empresa e que está dando muito resultado. Então, assim, esse convívio, cara, é riquíssimo. Você pode perguntar, mas você vende para o pessoal dentro de fora? Você vende para o pessoal dos outros grupos de network? Não, cara, não vendo nada. Mas eu me lapido como gestor, e é isso que vale a pena para mim. Assim, eu sou suspeito para falar, porque, pô, eu sou... A Antescola é nossa, né? Assim, é uma parada que a gente tem muito orgulho de fazer esse negócio. Mas eu acredito que a gente fez algo muito massa ali, e que faz toda a diferença. Primeiro, é a galera que está lá dentro. Assim, acho que uma das coisas mais incríveis da Antescola é que a gente não tem nenhuma intenção de trazer ninguém por causa da grana que o cara tem para pagar a entrada na escola. Assim, no final das contas, ter o dinheiro é o mais fácil para entrar na escola. Dinheiro realmente não é o problema para o cara que tem o perfil de estar lá na escola.
Então, o ponto é saber as pessoas certas. Quem vai estar lá dentro tem que estar lá dentro porque merece. Não é o dinheiro que compra a entrada do cara na escola, é a história dele, é o que ele faz, é o resultado que ele tem e a forma como ele tem esse resultado que compra a entrada dele na escola. O dinheiro é só o ticket, mas o que faz ele estar lá dentro é ser merecedor de estar lá na escola. Então, primeiro, acho que a escola é diferente porque a gente realmente cuida, não é só conversa do tipo, ah, vou fazer uma aplicação aqui. Mas todo mundo que aplica entra, isso não acontece na escola, né? De fato, o cara tem que merecer estar lá dentro. E assim, se você está lá, Henrique, é porque você comprou essa entrada com aquilo que você fez, com a sua experiência, assim, porque você mereceu estar lá, não é uma questão simplesmente de ter a grana para pagar a entrada. Então a gente coloca gente para dentro que a gente acredita que tem que estar lá. Esse é o primeiro ponto. A galera que está dentro da escola é muito foda. E segundo, cara, se eu. Já fiz uma parada que é absurdamente difícil, que é realmente juntar aqui dentro pessoas que são muito boas e que geralmente a maioria delas não estão em outros masterminds, em grupos por aí, elas não gostam dessa pegada de mastermind, Instagram, de aparecer, mas são pessoas de resultado que querem estar num grupo profissional. Pô, fiz um trabalheira danada de juntar uma galera dessa. Muito foda. Eu não posso desperdiçar essa galera. A mente dessa galera, eu não posso desperdiçar esses caras deixando eles ficarem dando pitaco e opinião, falando o que eles acham. Não posso desperdiçar um monte de gente boa com coisas sem sentido, com coisas nada a ver, com pitaco, com achismo, com julgamentos, do tipo, ah, se fosse eu faria diferente. Cara, é um desperdício. Já que eu juntei uma galera muito boa, não pelo que ela acha, mas pelo que ela fez, eu vou garantir que eu vou extrair a experiência do que ela fez. Então, acho que tem duas coisas assim. A gente traz muita gente boa para dentro, e outra, a gente não desperdiça essa galera com o que ele acha, com o que ele. A gente aproveita a experiência de quem já fez. Né? Então, e a gente desenhou uma metodologia para isso. Né? Então, acho que isso é uma parada que torna a escola única mesmo. A galera que está lá dentro e a metodologia para garantir que esses caras não vão ser desperdiçados. Assim, a experiência deles vai ser colocada na mesa e você vai poder aproveitar, extrair e comprar. A experiência dos caras, né? Porque quando você entra na escola, você está fazendo isso, você está comprando a experiência de quem já trilhou o caminho que você está trilhando agora, e isso aí, cara, é impagável, né? No final das contas. Assim como, pô, ouvir você e ter acesso à sua experiência aqui agora foi impagável, assim, Eu ia ouvir pessoas comentar de lá esse, fora. Tano. Eu ia Pô, comentar exatamente não tem isso. Ter preço. escutado a história do Henrico, a gente acaba aprendendo junto, né, cara? É isso que eu acho muito legal, assim, né? Não tem melhor, não tem quem está na frente, tem a experiência de cada um. E, pô, o Henrico me deu uma aula aqui, né? Eu acabo aprendendo junto com esse pessoal todo. Então, Henrico, você está agradecendo tanto, a gente tem que te agradecer também por ter ensinado tanto para a gente aqui hoje, não só hoje, né, como todas as trocas que a gente tem. E pode ter certeza que você tem dois caras aqui que estão torcendo muito pelo teu sucesso aí de crescer 3 vezes e tal. A gente vai estar tá acompanhando isso. Digo mais, vai estar tá acompanhando de camarote, né? E vai estar tá lá celebrando essas conquistas aí junto contigo, com certeza. A gente vai celebrar junto, sim. A gente vai celebrar. Muito obrigado, pessoal. De coração aí. Valeu. Henrico. Quem está ouvindo aqui, talvez vai querer te chamar, conversar com você, ou pelo menos ver enfim, acompanhar o seu trabalho, ver um pouquinho do seu negócio, da empresa. Existe essa possibilidade? Na escola a gente tem acesso e tal, a gente troca ideia, pô, a gente está lá. Mas quem não está na escola, que está aqui e enfim, ter acesso, ver o que você está fazendo, talvez bater um papo, se conectar, é possível? Se for possível, como que essa galera te acha? Claro, o site nosso, assim, até por ser industrial, né, a gente não atua tanto em redes como Facebook e Instagram, mas tem o nosso site, bpex.com.br. Eu vou soletrar porque é B de bola, E de escola, P de pato, E de escola, X de xadrez.com.br. Aí tem lá o site da empresa e tem também meu Instagram, quem quiser conversar. Pode me seguir, pode me chamar. Se eu puder ajudar de alguma forma, se eu puder dar algum insight que faça algum tipo de diferença para a pessoa, eu vou ficar muito contente. Instagram é Enrico Bertagna, EnricoBertagnha. Show, show. Quem estiver vendo pelo Legal. YouTube, a gente coloca os links aqui no, na descrição do vídeo. E, cara, agradecer demais. Esse papo foi incrível. E, enfim,
uma oportunidade imensa ouvir e conhecer um pouquinho da sua história. Valeu demais mesmo. E Nil, valeu, cara. Tamo junto. Companhia aí, ilustre também aqui no podcast. E é isso aí, galera. Da minha parte, pô, tá pago. Valeu demais. É, tá bem. Obrigado, Henrico. Te agradecer também por ter compartilhado tantas coisas, não só em negócios, né, como no âmbito pessoal também. E realmente ver que você virou o jogo aí, cara, incrível. Meus parabéns novamente. E passar para você aí, de repente, deixa uma... Não sei se você quer deixar uma mensagem final, alguma coisa aí que... Uma palavrinha para quem está ouvindo para a gente encerrar mais esse episódio e novamente agradecer a tua participação. E aí, o que você manda? Ó, gente, quero só agradecer ao Nilson, ao Taioba, quero agradecer a escola por tudo que tem me ajudado, tudo que tem feito de transformação positiva para mim. Quero agradecer pela oportunidade de compartilhar um pouco da história. Como eu falei, se eu puder ajudar com qualquer pessoa, com qualquer coisa que seja, eu vou ficar muito contente. E é isso, pessoal. Tamo junto. Precisar, só chamar. Isso aí. Valeu. Valeu demais, galera. Um abraço, então. Tamo junto no próximo episódio do nosso podcast Dante Escola. Valeu. É isso aí, pessoal. Obrigado.